É uma satisfação muito grande estar aqui nesse lugar, né? Eu ansiava chegar a esse momento, sinceramente, vou falar a verdade para vocês. Tinha algo no meu coração que dizia que um dia eu ia estar aqui, e esse dia chegou. E eu acredito que eu me sinto em casa aqui, porque a verdade é que a nossa casa é esse universo hoje. A nossa casa é esse mundo. A nossa casa é esse planeta. Por quê? Porque o nosso Pai é dono de tudo. E aonde a gente está é onde ele se manifesta. A verdade é que, como a gente está na igreja agora, no cinema, a gente está aqui no cinema, Deus está se manifestando nesse lugar. Deus tem se manifestado. Os filhos têm se manifestado. A palavra do Moacir, uma palavra de Deus, muito de Deus, veio de encontro totalmente ao que eu preparei, não, ao que Deus preparou para esse dia. E é engraçado, mas tudo que a Inc tem feito e como as pessoas têm se manifestado, manifestado nas redes sociais, manifestado em todos os lugares, tudo gera um choque. Um choque que vai de encontro com algo que foi estabelecido, com algo que aconteceu sobre a vida de todos nós. Eu fui um exemplo disso. Há 8 meses eu estava tomando uma trajetória na minha vida em que eu estava simplesmente andando. Andando ao acaso, andando ao desespero, sobrevivendo. E hoje a coisa mudou da água para o vinho. Deus é um Deus tão grande, é um Deus que transforma, que liberta, é um Deus que ensina quem a gente é. E porque a gente é, a gente começa a caminhar num sentido novo. Em um novo sentido. Por quê? Porque a gente acaba por fazer coisas diferentes. Independente, na verdade, do que você faz, mas você é algo para Deus. Você é um filho, você é um rei, você é um sacerdote. E eu postei algo nas redes sociais, falando que nós hoje somos a fonte. Falei sobre isso e de cara o pessoal, né, tipo, nossa, mas como assim? Você é a fonte, não sei o quê, tal, blá, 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 blá. Sim, nós somos a fonte. Realmente, hoje, nós somos a fonte. Por quê? Porque, na verdade, na palavra de Deus fala que fluiriam rios de águas vivas dentro de nós. E que nós, uma fonte que seria inacabada, que não acabaria, não cessaria nunca. E hoje é o que isso acontece. E por causa disso estabelecido na nossa vida, aonde a gente vai, Deus está, Deus flui, Deus não para, Deus é infinito. O infinito está dentro do finito. Isso é uma coisa que sai totalmente fora da nossa realidade. Existe algo dentro de nós que é infinito. Você, querendo ou não, aonde você anda, você carrega o infinito dentro de você. E isso é demais. Isso é demais para a nossa cabeça, às vezes, é demais para tudo. É engraçado porque na Inc aqui tem acontecido paulada atrás de paulada, vai acontecendo, vai acontecendo, vai acontecendo. E cada vez você olha mais a realidade mudando, você entendendo a realidade da verdade, você entendendo filhos, você entendendo que você era escravo, hoje você toma uma posição diferente. Isso é muito louco, muito louco. E hoje a mensagem que eu trago para vocês é uma mensagem que o título dela é Fontes de Vida, né? Tem tudo a ver com o que eu postei no Facebook, por sinal. E daí eu vou ler alguns versículos que vai ter que ser meio rápido, que eu só tenho 15 minutos. Já comi quatro ali só, falando meia dúzia de coisa aqui, mas creio que vai ser muito bom. Em João 6, do 61 ao 63, Jesus tinha acabado de falar um pouco com os seus discípulos a respeito de ser o pão da vida, de ser algo que mudaria a história, né, e que traria plenitude para as nossas vidas. E essa fala foi algo que todo mundo tomou como um escândalo, se escandalizou geral, assim. Ele chegou lá, falou assim, algo assim, né, aquele que comeu do meu corpo e bebeu do meu sangue, tipo, todo mundo, tipo, what? Tipo, que é isso? Que é isso, né? Se eu chegar e falar assim, não, comer, como assim? Como assim, mestre? Né, vamos comer do teu corpo e beber do teu sangue, isso não, né? E eles, naquela época, eles não, ainda não tinham o Espírito Santo, então era grave a coisa. Um bando de pescador, não sei o quê, um monte de pessoas totalmente simples, e aquilo foi um escândalo. E daí eu vou ler um pouco depois, quando Jesus fala diretamente aos 12.
Mas Jesus, sabendo por si mesmo que eles murmuravam a respeito de suas palavras, interpelou-os. Isto vos escandaliza? Que será, pois, se virdes o Filho do Homem subir para o lugar onde primeiro estava? O Espírito é o que vivifica, a carne para nada aproveita. As palavras que eu vos tenho dito são Espírito e são vida. Aleluia. E Jesus falava em um tempo que chegaria depois da obra, um tempo de plenitude, um tempo onde ele estava anunciando algo. Ele estava anunciando algo que viria, que é o que nós estamos vivendo hoje através da graça. E seria um tempo onde as coisas seriam plenas, onde aquilo que tinha que ser feito foi feito, né? O Mo introduziu bastante essa questão da vida, do que a gente carrega dentro de si. E essa é a verdade que se manifesta verdadeiramente. Deus anunciava que existia um caminho para que a gente chegasse a um destino. Que existia uma verdade que era única e não seria mudada. E falava de alguém que era Ele mesmo, que se daria vida por nós, nos dando essa vida de abundância, essa vida de verdade, essa vida de graça. E quando você encontra esse caminho, não tem como você viver outra coisa a não ser viver essa vida. Você é vida, você tem vida dentro de você. A vida flui através de você. O que você fala acontece. Você muda a realidade das coisas. Você fala, você traz transformação à situação. Você traz transformação onde você está. Não tem como você viver uma vida de graça e não ser relevante. E muitas vezes a relevância ela é levada em conta, ela é relacionada a coisas que estão dentro da nossa mente, como, por exemplo, agora eu vou atingir uma posição alta. Realmente, eu vou entrar no governo, a gente vai influenciar em todas essas áreas, mas a relevância começa dentro de si mesmo. A relevância começa quando você entende quem você é e você age como alguém que você é dentro de onde você está. Independente de onde você esteja. Por quê? Porque as mudanças começam de baixo para cima. Se você sabe quem você é, você começa a caminhar numa verdade, começa a caminhar e começa a jorrar vida. E aquilo começa a gerar fruto, a gerar fruto, a gerar fruto, a gerar fruto, até a hora que você não tem mais limites. Nada pode te parar, nada pode segurar você. Por quê? Porque você é a graça vivendo nessa terra. E existem alguns outros versículos que Jesus fala a respeito dessa fonte. Por exemplo, na mulher samaritana, quando ele fala sobre uma fonte que fluiria dentro de si, né, que não teria limites. E, querendo ou não, isso é abundância. Isso é a verdade que se manifesta dentro da gente. E eu queria comentar um outro versículo que em Efésios 2, 5, 10, onde fala que, estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos, e juntamente com Ele nos ressuscitou, e nos fez assentar em lugares celestiais em Cristo Jesus. Isso é uma coisa louca, né? Como assim, né? Assentar em lugares celestiais com Cristo. Primeira coisa, quando você fala em assentar, eu não sei vocês, mas eu pensava em... Como assim? Como é que todo mundo vai sentar num trono, né? Que trono grande, né? Imagina, todo mundo sentar no trono. Seria uma coisa louca. Mas o que Deus está querendo... O que Paulo fala aos Efésios nessa passagem é que todos nós, hoje, por causa da graça, a gente está numa posição de... Uma posição de governo, uma posição de autoridade, uma posição de poder. E por isso... Existe a fonte da vida e tudo que você fala é vida. E tudo que você fala acontece. Isso está relacionado com o que você é. E quando você entende quem você é, você se manifesta. Manifestar Deus e governar faz parte do que somos. Não tem como você ter parte com Deus e não acontecer isso. Isso é uma coisa que é a graça, que é o que está dentro da nossa vida, que está instituída dentro de nós. E isso é uma verdade que a gente vive todos os dias. E a verdade é que, através da nossa manifestação, Deus quer fundir o céu na terra através de você. Hoje,
Eu digo para você que você é filho, que você é reino, que aonde você caminhar, Deus vai estar contigo. Deus vai mover essa terra através da tua vida. Se você acredita, diga amém. Se você acredita, declara o nome dele. Porque, olha, Deus instituiu sobre você a graça. Isso não tem limites. Isso não tem... Se você acha que hoje você está num lugar grande, imagine daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 2 anos. Olha, a coisa só cada vez vai mudar mais. Vai mudar mais, a gente vai mudar mais essa cidade. A gente vai mudar mais esse mundo. A gente vai mudar mais esse planeta. É tudo nosso. É tudo nosso. Deus está em todos os lugares. Aonde você caminha, Deus está. Aonde você caminha, Deus está estabelecido. Se você caminha no parque, o parque é nosso. Se você caminha na tua empresa, tudo é nosso. A empresa é nossa. A empresa é tua. A empresa é de Deus. Tudo é Deus. Você começa a enxergar Deus nas pequenas coisas. Por quê? Porque Deus está nas árvores, Deus está nos frutos, Deus está na natureza, Deus está na tua vida. Por quê? Porque tudo parte de você, a vida está em você e parte através de você. Então, se você tá nesse caminhar, não tem como você não ser relevante, não tem como você não ser rei e não reinar, não tem como você não ser fonte de vida. Por quê? Porque o Espírito testifica o Pai, testifica em nós quem somos com Deus. O favor de Deus não está em buscar termos o melhor desempenho para provar algo, mas em ser o melhor por ter a origem do melhor dentro de si. O melhor está dentro de nós já. O melhor está instituído sobre a nossa vida. Não tem como você não manifestar algo. Por quê? Porque Deus está dentro de você. Quando você caminha, simplesmente as coisas caminham atrás. É a sombra que cura as pessoas. É você caminhando. Isso não é algo longe, isso não é algo distante que está distante da gente. Isso é nós andando. O que você acha que acontece quando você caminha no Barigui? O que você acha que acontece quando você caminha na tua empresa? A questão é, você crê? Você crê ou você não crê? Por quê? Porque está sobre você. Está sobre você. Tudo já foi derramado sobre você. A plenitude está sobre você. A questão é, caminhe. Caminhe, caminhe, caminhe. Vamos caminhar. Em Gálatas 4:1, a palavra fala, digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em nada difere do de escravo, posto que ele é senhor de tudo, mas está sob tutores e curadores até o tempo determinado, predeterminado pelo Pai. Assim também nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou o seu Filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resguardar o que estavam sobre a lei, a fim de que recebêssemos adoção de filhos, e por vós sois filhos, porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o Espírito de seu Filho, que clama, Abba, Pai. De sorte já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro. Hoje somos herdeiros com Cristo. Hoje temos a posição que foi instituída para nós. Hoje temos a posição de governo. Hoje temos a posição que nos era destinada. Antigamente, o que acontece? Na lei, você entrava na igreja e o que as pessoas falavam para você? Elas pegavam e entregavam para você... É como se fosse assim, vou dar um exemplo. Você compra um carro, certo? Você compra um carro, vai lá e financia em 36 vezes. E paga 10 parcelas. Daí você pega um carro com 10 parcelas pagas, certo? E quando você entra na igreja, pela lei, você pega e entrega o carro para você, dizendo, ó, tem 26 parcelas para pagar. Mas só que a questão é que é uma Lamborghini. Você acha que você vai conseguir pagar as parcelas? Não, você está endividado. E essa é a lei. A lei leva você a... Você entra na igreja e você acha que você tem que fazer algo porque é teu mérito. Porque você tem que jejuar, porque você tem que fazer isso, porque você tem que fazer aquilo, porque você tem que servir, porque você tem que ser alguém que é impossível você ser. Por quê? Porque já teve alguém que foi esse para você. Porque teve Jesus, porque a graça é Jesus. Jesus se entregou por nós para que nós tivéssemos essa plenitude hoje. E hoje eu convido você a estar sentando nesse trono.
entendendo que isso é para você, isso é para todos, isso está dentro de você, isso flui em você, isso é quem você é, isso é a tua origem, isso é o teu destino, isso é o teu caminho, isso, essa é a tua verdade. Eu creio que Deus se alegra tanto quando a gente se manifesta em cada detalhe das nossas vidas, em cada passo, em cada caminhar, cada vez que você encontra uma pessoa que vai fazer parte para o resto da tua vida, vai ser tão importante para você. Deus está nos meros detalhes. Deus te amou desde que você foi criado, antes da fundação do mundo. O teu destino é um único destino. Você não tem para onde ir, a não ser para Ele. Ele te ama. Ele te amou antes que você existisse. O amor está nele. E o amor é Ele. Ele é o amor. Ele está sobre a sua vida. E hoje, Ele quer te abraçar. Hoje Ele quer te dar um abraço. Um abraço que vai mudar o teu destino. Que vai mudar algo que talvez esteja instituído e que não tem nada a ver com quem você é. Eu creio que Deus muda quem, ensina você quem você é, e daí a partir dali o teu destino muda completamente. Eu creio isso porque isso foi o que aconteceu comigo. Eu creio que é isso que a igreja no cinema tem mostrado para nós. Tem mostrado para nós que todos nós somos líderes, que todos nós somos igreja, que todos nós temos algo diferente dentro de nós. Não somos mais aqueles servos que estavam longe de Deus e ficavam fazendo sacrifícios e ficavam tentando cultuar algo que estava tão longe. Mas eu digo para você que hoje Ele está muito perto. Ele não está só tá perto, como Ele está dentro de você. Ele está dentro de mim, Ele está dentro de todos nós. E hoje Ele quer instituir algo novo, algo diferente, algo verdadeiro. A graça faz isso com a gente. Ela vem e abraça a gente e simplesmente nos leva a lugares que a gente nem imagina. Quando que eu imaginava que ia estar aqui em 8 meses? 8 meses atrás eu estava conversando com o Carl e não sabia para onde ir. Não sabia para onde ir. E esse não é o destino para mim. Esse é o destino para todos vocês. Tem algo dentro de vocês que vocês não têm ideia. Existe o maior potencial do mundo dentro de cada um. Dentro de cada um. O potencial está em você. O potencial está dentro de você. O infinito está dentro do finito. Aos nossos olhos, a gente é finito. Mas não, a gente é infinito. Daí que está. Existe um universo dentro de um ser. Como é que pode uma pessoa, um corpo humano ali, você olhar e existe um infinito ali dentro? Vai chegar um dia em que existe o selo, algo que está dentro de você, que é o Espírito Santo. E o que acontece? Deus quer que você se manifeste nessa terra, por quê? Porque existe uma parte dele dentro de você. E você já é um com ele. Você querendo ou não, quando Jesus caminhava sobre essa terra, Deus era um com Ele. E hoje Ele é um com você. Jesus estabeleceu isso sobre a sua vida. Então, o que acontece? Quando você caminha, Deus é um com você. O que você faz é Deus fazendo, cara. Glória a Deus. Pai, nós engrandecemos o Teu santo nome, Pai, porque Tu és o único, Tu és digno, Tu és a graça, Tu és o amor, Tu és a felicidade, Tu és tudo que existe, Pai. E eu Te louvo, Pai, porque o Senhor já fez. Não Te louvo pelo aquilo que o Senhor tem que fazer, Pai, Te louvo pelo aquilo que está instituído dentro de nós, Pai. Eu Te agradeço, eu Te louvo. Eu Te adoro, Pai, porque o Senhor nos instituiu em trono de graça e adoração, Pai. Porque o Senhor nos colocou em posições que nem merecíamos, Pai. Mas o Senhor veio e se entregou por nós. O Senhor veio e deu a sua vida por nós, Pai. E por isso nós somos agraciados com a sua presença todos os dias, Pai.
tudo o que fazemos, temos o Senhor do nosso lado. Isso é um privilégio, isso é uma coisa que não tem sentido algum. Como é que um homem caminhando pode ter Deus dentro de si? Só temos a te louvar, só temos a te adorar, só temos a respirar e te louvar em cada respirar, como o André falou. Oh Jesus, grande é o teu santo nome, grande é o teu santo nome. Oh Bastar Malashkata, oh Takarabalasturias, grande és, Pai, grande és, Senhor. É isso, acredita em você, acredita em quem você é, e você vai chegar onde você deve chegar, que é o mais alto dos lugares, é o mais longe que você imagina, o mais profundo do profundo, é o limite, não há limite, não existe limite. Aleluia, glória a Deus.